pessimista. Aí, dá um tempo. Um já foi.
Este é o lugar. De onde está vindo esse barulho? Aí, isso dói, sabia? Parecia que você queria realmente conversar. Nossa, que observador. Agora fala aí. Você tem um cigarro? Melhor chiclete. Isso pode te matar, amigo. Bom, que tal você só me desamarrar, então? Oh, Edgar, é o poderoso queijão. Quem é você? Parado, eu vou atirar.